Olá, amigos e amigas. A educação no lar é a base da felicidade de nossos filhos. Dê toda a sua atenção para a formação do caráter de seus filhos, sobretudo por meio dos exemplos de sua própria vida. Não discuta jamais com sua esposa. Não dê jamais um passo errado. Viva de tal forma que seu filho possa orgulhar-se de você, vendo em seu exemplo o modelo que ele deve seguir para ser um homem de bem. Você acabou de ouvir Minuto de Sabedoria com o radialista e mestre de cerimônias, Everton Guedes. Jesus te ama.